Pessoal, nós estamos ainda no resort Kempinski aqui no Egito, em Hurghada. Vejam só, ó. Continuamos ainda. Hoje é o último dia, infelizmente. Agora são 15 para 7 da manhã. 16 graus. O sol. Uma maravilha, gente. E a gente pensando que daqui amanhã, daqui a, sei lá, 29 horas, nós vamos embarcar de volta lá na nossa cidade. Nesse momento, menos 2 graus. Ah, aqui 16 nesse momento, 18 graus de diferença. E aqui durante o dia vai subir até 25, 26 graus. Ah, é muito duro pro Caio, né? É, mas, gente, nós vamos. O que interessa mesmo é o que fez um jornal. Jornal alerta para mortes em massa, gente. É. Agora eles também não podem mais ligar. Mas vocês sabem como é que é, né? Eles viram de novo o jogo, mas a gente sabe muito bem o que está por detrás disso. Mas escutam só, a gente traz as informações para a gente saber e entender das coisas. Os especialistas emitiram uma alerta urgente de morte para qualquer pessoa que tenha tido o bichinho nos últimos 2 anos. É, gente, porque o número de pessoas que falecem está aumentando. Eu sempre falo de novo para vocês, mostro dados e, pois, até os jornais agora então observaram que nós temos muitos falecidos. Uma nova pesquisa mostra que qualquer pessoa infectada com o vírus corre um risco maior de morrer por até 2 anos após contraí-lo. A maioria dos britânicos já teve o bichinho desde a pandemia e muitos foram infectados mais de uma vez. Agora, não entendi bem, porque para nós eles incentivaram todo mundo e 70, 80%, 85%, 90% até em certos países, deixaram se incentivar. E mesmo assim, depois, eles pegaram. Muitos disseram, ah, só peguei leve por causa disso, tudo bem. Mas eles pegaram. E mesmo assim, com toda essa proteção, agora eles dizem que há um risco de falecer. Muito estranho isso, né, gente? E a pergunta deve ser feita porque justamente agora eles têm essa alerta, gente. Talvez vocês lembram dos meus vídeos. Eu fiz muitos vídeos sempre avisando para vocês. Desde o início, cuidado com o bichinho. É. Mostro também dados, falo sobre dados no mundo todo sobre a crescente mortalidade. Após a implementação em massa no Reino Unido, muitos britânicos têm um nível de proteção. Mas agora os cientistas nos Estados Unidos alertaram que aqueles que contraíram um bichinho correm um risco maior de morrer do que aqueles que não o contraíram. É, o Caio acho que teve 2 vezes o bichinho, né? Mas eles já falaram há 2 anos, de 2021 a 2022, no inverno, quem não deixa se incentivar, ele não vai passar o inverno. O Caio hoje em dia ainda está aqui, né? E agora eles alertam, né? Quem teve, tem uma chance de morrer após 2 anos, né? É, o Caio, esses jornais, né? Essas mídias. É, mas a gente já entende muito bem por que essa alerta, né? A gente fica rindo, né? Mas a notícia é séria, mas não adianta, gente. Não adianta ficar chorando aqui, bicho. Porque cada um fez o que fez e agora vai ter as consequências. Vai, né? E eu digo sempre para vocês, já desde o início, olha,
Você tem a sua decisão. Muitos deixaram se levar por ter querer viajar. É, o Caio não, né? O Caio não deixou se incentivar. E veja só onde está o Caio hoje. Ele está no Egito sem problema nenhum. Tá? Mas, me desculpem, gente. Muitos de vocês deixaram se levar porque achavam que isso nunca ia mais acabar. Não sei, não entendi. Não entendi. Ah, eu não queria, mas eu queria viajar. Meu Deus, gente. Fica em casa. Espera. Vê. Não, mas as pessoas querem isso agora, imediatamente. Eles não têm paciência de ficar esperando. E agora, então, nós estamos naquela. Né? E eu disse, desse 2020, comigo não, que venha o que vem, né? Que vier, eu vivo as consequências. Eu não vou deixar me enrolar de jeito nenhum, gente. E olha onde estou aqui. Minha esposa também não deixou se enrolar. Estamos muito bem aqui, muito bem recebidos. Ninguém quer mais saber, por enquanto, né? Nunca se sabe, né? Mas as alertas vêm. Mas escuta só, gente. Meu, eu tô saindo, né? É o papo do Caio, né, gente? Meu, quando eu começo a falar disso, eu fico com tanta pena. Sabe, quando eu escuto ainda que eu encontro amigos, seguidores nossos. Ah, Caio, você tá certo, tava certo o tempo todo. Mas eu queria viajar, né? A pressão no trabalho, eu entendo. A pressão no trabalho, eu entendo. É. Muitos não têm a chance, né, de reagir. Mesmo querendo, isso eu entendo, mas por causa de viajar, gente, é. Deixa eu ver, o novo estudo publicado na Nature Medicine descobriu que até 2 anos após, as pessoas que foram hospitalizadas com o bichinho têm maior probabilidade de morrer. O mesmo grupo também enfrenta um risco maior de problemas graves de saúde, como doenças pulmonares e diabetes, bem como fadiga geral ou bichinho prolongado. Após 2 anos, após a infecção, o risco de morte diminuiu, mostra o estudo. É, os estudos podem até mostrar, né? Mas são recentes, gente. São recentes. Então, muita coisa pode ainda acontecer. Para os pacientes que não foram hospitalizados pelo bichinho, são necessários apenas 6 meses para que o risco de morte deixe de ser significativo, acrescentou. Mas isso não significa que eles sejam poupados de alguns efeitos colaterais desagradáveis. Eles ainda podem correr o risco de ter mais de 20 condições médicas, como problemas cardiovasculares e problemas de coágulos sanguíneos, diabetes, problemas gastrointestinais e distúrbios renais. Esse estudo, não sei. O autor do estudo, Dr. Ziad Al-Ali, epidemiologista da Universidade de Washington, disse: muitas pessoas pensam, eu peguei, superei isso e estou bem. Não se esqueça de você. Isso ainda está causando estragos em seu corpo. É, gente. Você tem que ter medo, constantemente medo, gente. É, eles, né? E de novo, acharam um epidemiologista que fala isso. Então, cuidado, sempre ter cuidado. E talvez, né? Ficar de novo, né? É, né? No estudo, os cientistas analisaram os registros médicos de quase 140 veteranos dos Estados Unidos diagnosticados com bichinho durante os primeiros dias da pandemia. Comparando os seus dados de saúde com um grupo de controle de quase 6 milhões que não se sabia terem sido infectados. Mas o estudo também destaca que a maioria dos veteranos são homens e mais velhos. O estudo ocorre no momento em que uma nova
variante está causando um aumento no número de casos. Claro, né? Nova variante, novamente um estudo e avisa para você, olha, se você pegar, melhor ficar em casa, gente. Distante de todo mundo, né? É. Está causando um aumento do número de casos. A BA2.86 é uma nova cepa de Omicron e surge logo após a variante EG5.1O Iris. Iris é atualmente responsável por cerca de 15% de todos os casos no Reino Unido, de acordo com dados do UK Health Security. Entre 6 e 12 de agosto, 6.289 pessoas tiveram resultado positivo confirmado no teste na Inglaterra. Isso mostra um aumento de 17,4% em comparação com os 7 dias anteriores. Especialistas sugiram que esse aumento repentino de casos pode ser devido ao mau tempo em julho, que levou as pessoas a se reunirem em ambiente fechado, sem ventilação, para mantê-las seguras. É, gente, o papo a gente conhece, continua tudo de novo, será? É o nosso querido ministro, que eu particularmente eu adoro ele, né? Ele também já avisou, gente, o Natal, olha, Natal, se você tiver qualquer sintoma, melhor ficar longe de todo mundo, distante. Porque o Natal pode ser fatal novamente. É assim que eles começam de novo. É, esses são os nossos problemas sérios. Já, gente, esse é o novo estudo aqui que surgiu. Uhul! Trago as notícias para você. E você agora deve decidir o que faz, tá? Sempre trago com maior vontade para vocês as notícias que eu fico sabendo, sempre de bom coração, tá? Mesmo fazendo muitas vezes piadas, falando tal, mas, gente, pensa um pouquinho, façam a decisão certa. Forte abraço, gente! Mão no coração! Até mais!